Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor, evangelizando com a gente. 0 operadora 11 4200 8080. Falha todos os dias, eu estou em suas mãos, mesmo quando me levanto até eu me deitar, eu cantarei da bondade de Deus. És fiel, Senhor. És fiel em todo tempo. Em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Tua doce voz que me guia e me dá força na escuridão, tua presença me conforta, pois sei que és meu Pai, que amigo és, e eu vivo da bondade de Deus. Fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Tempo, em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Diz assim: és fiel em todo tempo, Senhor. És fiel em todo tempo, em todo tempo tu és tão bom, em todo tempo tu és tão, tão bom. Com todo o fôlego que eu tenho na meu coração, meus pulmões, eu cantarei da bondade do meu Deus. Eita, esse é o nosso bom irmão, né? Ministério Renova, junto com a gente, Roberto Oliveira. Que admiração, que carinho, que respeito. Ó, tá aqui, ó, um homem digno de uma missão tão linda que desenvolve. Roberto, e essa música linda, de onde é? É de um cantor chamado Isaías Saad. E estão cantando aí para todos os lados. E que música singela, né? És fiel em todo tempo és tão bom. E aí fala, né? Desde que acordo até dormir, eu canto as bondades de Deus. E aí, Dalcete, você sabe que eu sempre penso em música aqui pro programa, né? Eu falei, gente, essa música tem a cara do Conta Comigo. Tem a cara do Conta Comigo. Porque assim, né? A gente tá aqui na madrugada, daqui a pouco vai dormir.
É assim, gente, não tem outra forma de passar o nosso dia senão falando das bondades de Deus em nós. Você sabe que eu tô feliz que hoje, olha aí, ele veio nos visitar. Ele só aparece de vez em quando, né? Presença ilustre. Ah, presença ilustre e tal. Porque se ele vier sempre, depois fica, né? Fica na mesmice. É, mesmice. O cachê dele é altíssimo. É, exato. Adriano Teodoro com a gente. Obrigado, viu, Adriano? Obrigado. Obrigado. Prazer estar aqui novamente. Prazer rever você e todo o pessoal aqui. Amém. Só o refrãozinho de novo, vai. És fiel em todo tempo. Em todo tempo tu és tão bom. Com todo fôlego que tenho, eu cantarei da bondade de Deus. Isso aí, Senhor. Meu Deus. Sônia, recebi seu recado. Rosinha, também recebi. Lourdes, obrigado. Júnia, muito obrigado. Valdivan, que Deus te abençoe. Gente, eu vou recebendo os recadinhos, né? E as pessoas vão dizendo coisas, assim, que elas sentem no coração, né? Dalcides, eu passei a ser benfeitor. Benfeitora, né? Porque eu gosto muito desse programa e de você. E eu me sinto bem. Só durmo assistindo. Tenho insônia, deixei de tomar remédio para dormir. Seu programa me relaxa. Ai, que fofura! Eu não fico nervosa porque eu tô de madrugada sem conseguir pegar no sono. Tenho sua companhia. Ai, ai, ai. Sônia, posso te dar um abraço? Mas assim, é com tanto amor que eu faço isso. Você não tem ideia do amor com que eu faço isso. Tem aquela música do abraço? Se tiver aí depois aquela música do abraço, coloca... Aí, ó. Eita! Onde a estrada termina, onde os nossos passos se encontram, e a felicidade é um abraço. Eita, lá. Rosinha! Rosinha disse assim: Dalcides, esse programa me ajuda em tudo. Socorro nas horas difíceis, companhia na solidão e paz na alma. Que Deus te abençoe. Olha, gente, pode me seguir, tá? Arroba Dalcides, como fez a Rosinha. Me segue nas redes sociais, arroba Dalcides, fácil assim. Lourdes, obrigado, viu, filha? Às vezes tem insônia e recorro ao seu programa. A oração, ouvir as músicas no programa. E depois retomo a dormir. Ah, que fofa. Júnia, obrigado, viu? A Lourdes, contribuo mensalmente com o projeto Juntos pela Vida porque encontrei a paz que precisava depois que conheci Dalcides e seus ensinamentos. Ô, Lourdes, você está me dando um presente, viu, Lourdes? Obrigado, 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 obrigado. Valdivan, obrigado, tá? Disse assim, quero dizer que sou apaixonada pelo ser humano que o Dalcides é. Ele me convenceu a ser benfeitora. Ele me faz companhia todas as madrugadas. Não durmo antes de terminar o seu programa. Ser humano iluminado, transmite essa luz para nós telespectadores. Que fofura, meu Deus, ajudando a direcionar as nossas vidas. Olha, hoje eu quero fazer um programa, Valdivan, um programa muito especial. Eu quero pedir mesmo a luz do Espírito Santo, sabe? Letícia, não esqueci de você, não. Estou aqui rezando, pedindo bênçãos, graças. Dalcides, eu peço que você ore pelo meu filho de 2 anos de idade, que não fala. Levei ele no médico para ver... E o médico falou que ele está com suspeita de autismo. Eu peço a Deus e a Nossa Senhora que conceda esse milagre na vida do meu filho. Que ele fale, Dalcides. Ele vai falar, filha. Ele vai falar. Letícia, fique na paz. Deus está cuidando de tudo. E você daqui a pouco tempo vai falar, Dalcides, lembra quando eu escrevi? Eu estava toda apreensiva. Vai dar tudo certo, filha. Tudo certo. Tudo certo. Eu, nesses dias, recebi um recadinho da Fátima e a Fátima me disse assim, Dalcides, mãezinha não está muito bem de saúde, está com dores. Aí, nessa madrugada anterior, né, ela me escreveu e disse assim, e mãezinha agora está tomando morfina, então eu vou pedir mesmo, tá? Fátima, Brasil está rezando por você, nós vamos nos colocar em oração. Assim como eu prometi oração para a dona Inês Micali. A dona Inês, no dia 7 de outubro,
Ela vai fazer uma consulta médica e ela me disse assim, Dalcides, e essa consulta é muito importante para mim. E eu disse, até o dia 7 eu tô aí fazendo a minha novena para que seja um momento muito especial de bênçãos, de graças. Mãe da Divina Providência, Providência. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Vinde Maria, chegou o momento. Valei-nos agora e em todo o tormento. Mãe da Providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra e no exílio. Mostrai que sois mãe de amor e de bondade, agora que é grande a necessidade. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós, intercedei por nós. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós, rogai por todos nós. Quero interromper o teu silêncio, ó Pai, mas é só orando que eu encontro paz. O vento da aflição quer apagar a chama da minha adoração. O mundo é um oceano, a carne é um furacão. Minha vida é um barquinho buscando direção. Descanse minha alma e acalma a tempestade que agita o meu coração. Acalma o meu coração. Acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço uma da aflição. Acalma o meu coração, acalma o meu coração. Só venço esse mundo se for em tua presença. Calma o meu coração. O barulho do mar vem pra me confundir. Oh Pai, não deixa as ondas minha fé diminuir. Perdoa se eu pensei que em meio ao teu silêncio não estivesse aqui. Viver na superfície sem poder respirar é o mesmo que morrer por não te adorar. Sem teu oxigênio, Senhor, sem tua presença, minha fé vai naufragar. Acalma o meu coração. Acalma o meu coração. O vento está soprando, mas é te adorando que venço o mar da aflição.
acalma o meu coração. Acalma o meu coração. Só venço esse mundo se for em tua presença. Acalma o meu coração. Acalma o meu coração. Acalma o meu coração. Só venço esse mundo se for na tua presença. Acalma. Peça a Deus que acalme teu coração. Essas primeiras horas do dia, aqui na Rede Vida, aqui no Conta Comigo, essa paz que você está sentindo agora é presença de Deus te dizendo: espera em mim, coloca teu fardo, teu peso em mim. O próprio Senhor te diz: eu cuidarei de tudo. Acalma teu coração. Acalma o teu coração. Nós juntos evangelizamos por meio da comunicação. Essa é a nossa missão. Por isso, levamos uma programação religiosa e com inspiração cristã a todos os lares brasileiros. Juntos, alimentamos a fé. Cultivamos a esperança em cada coração. Juntos, somos o canal da família. Somos Rede Vida. E não estamos sozinhos nesse grande movimento de transformação. Venha fazer parte com a gente. Torne-se um benfeitor. Ligue agora. 11-4200-8080. Juntos, salvamos vida. 18 minutos e um novo dia que está só começando. Eu, na madrugada passada, fiz um apelo e disse assim: gente, hoje eu estou precisando de vocês. E achei tão bonito. Célia, eu vi que você atendeu o meu chamado na madrugada passada. Muito obrigado, tá? A Ilza, Isilda também, Isilda Fernandes da Cunha, a Lourdes Machado, a Magda Santos, a Maria Pinto, a Maria Margarida de Souza, a Rosana Vale, Sandra Floriano, tá aqui. Os padrinhos e madrinhas, Albanir Nogueira, Clarissa Soares Souza, Jorge Lopes e Maria Alice Martins. Eu sempre vou me lembrar de todos vocês que me ajudam e me ajudaram. Alguém que ajudou em outra fase, mas que agora não pode, mas já nos ajudou. Muito obrigado. Eu coloco esses nomes diante aqui do Santo Padre Pio, pedindo bênçãos, graças do Santo Padre Pio a todos aqueles que estão mais necessitados. Santo Padre Pio, intercedei por aqueles que mais necessitam. Eu ontem fiz um apelo mais forte, né? Porque nós chegamos no dia de hoje, dia 30, a 87%. Mas está só começando o dia 30, né? Então, é a última possibilidade. Se você consegue nos ajudar, ó, a gente empurrar aí esse ponteirinho, estão faltando 13%. Eu vou, ao longo desse programa, deixar aqui o número de telefone. Se você pode, venha, faça a sua doação. Dalcides, eu não vou ligar, mas eu vou fazer um Pix. Daqui a pouco também nós vamos colocando aqui um Pix, se você pode ajudar. São as últimas horas do mês de setembro. A gente, infelizmente, no mês de setembro não conseguiu chegar ao 100%. Aquela alegria, aquela vibração toda nossa, a gente não conseguiu repetir nesse mês. Mas não tem problema, a vida é assim. Tem mês que é melhor, tem mês que é mais difícil, tem mês que é de luta, tem mês que a gente consegue, tem mês que é de vitória, tem mês que a gente leva assim um susto maior, é para a gente também estar mais atento. Então, hoje
eu vou pedir, se você pode, hoje é um dia muito especial para você nos ajudar, mas muito. Se você pode, tem aqui um Pix, ó, você pode fazer qualquer valor, tá? Nossa, qualquer coisa que você puder, já nos ajuda e nos ajuda muito. Dá o Cid, vou fazer um pouquinho, tá ótimo. Aquele centavinho aí que você tem, tá muito bom, tá muito bom. Então, 11 970610457 é o nosso WhatsApp e também a forma mais fácil para você fazer a sua doação é através do Pix. Eu acho que está praticamente impossível, né, da gente chegar ao 100%, mas a gente pode empurrar assim, mais pertinho possível do 100%. Tudo que a gente conseguir empurrar mais pertinho do 100%, a gente vai conseguir ter menos dificuldade no próximo mês, né? Porque aquilo que a gente não consegue no mês, a gente joga para o mês seguinte. Aí o mês seguinte fica sempre mais puxado, né? Eu queria que o mês de outubro fosse um mês tão especial, sabe? Assim que a gente conseguisse aquele ar de vitória novamente. Tem problema, setembro está difícil, tem problema. 0-11-4200-8080. Amanhã eu vou dar de presente essa imagem aqui, ó. Eu queria que essa imagem fosse para alguém que está mais precisando, sabe? E que recebesse essa imagem como um presente, um sinal carinhoso mesmo. Olha que linda. Santo Padre Pio. Oh, Santo Padre Pio, intercedei por nós. Se alguém quer nos ajudar com alguma quantia a mais, basta você ligar agora também e falar assim, ó, eu quero ser madrinha, padrinho. É a forma que a gente usa para dizer que essa pessoa, além de fazer a doação, está fazendo uma doação a mais. Está aqui, ó. Essa doação a mais te dá também um presentinho e vai ser esse mini terço com a imagem do Santo Padre Pio. 0-11-4200-8080. Você sabe, se você pegar o telefone e ligar agora, nossa equipe puder atender você, amanhã eu vou falar seu nome, tá? E eu vou trazer a lista aqui com os nomes daqueles que estão entrando em contato. Eu só tenho que agradecer a vocês. Muito obrigado por tudo, porque graças a vocês estamos evangelizando em mais uma madrugada. Obrigado. Conta comigo, eu sou seu amigo. Não importa afinal que o mundo seja mau, meu amor sempre estará contigo. Nos momentos de alegria ou de tristeza, ou em tudo, enfim, nos tormentos das paixões desencantadas, pode chamar por mim. No silêncio ou nos conflitos mais profundos do teu coração, e até mesmo nos abismos mais sombrios, na escuridão, na escuridão. Pode contar comigo, eu sou seu amigo. Não importa o que vier, não importa onde estiver, meu amor sempre estará contigo. Quatro minutos de um novo dia que está só começando. Sabe que hoje é dia da Bíblia Católica. Dia da Bíblia Católica. E nós temos esse dia especial. E ao longo desse mês também, de setembro, a gente lembrou várias vezes da Bíblia. Porque a Bíblia deve ser presença assim, constante na nossa vida. Só que há um mês, e é o mês de setembro, que a nossa igreja ela dá um destaque especial à Palavra de Deus. Para a gente se lembrar da importância da Palavra de Deus na nossa vida, para a gente se lembrar que essa Palavra tem que ser aplicada no dia a dia. Tem uma curiosidade que minha equipe me ajudou a entender. A Bíblia foi o primeiro livro impresso do mundo. Acompanhe, vai lá. Você sabia? Você sabia que a Bíblia foi o primeiro livro impresso do mundo? Mas isso só foi possível graças à invenção da prensa móvel, criada pelo alemão Johannes Gutenberg,
Essa invenção representou uma verdadeira revolução cultural. A primeira Bíblia foi escrita em latim, com letras em chumbo e estilo de escrita gótica, que eram feitas manualmente. Cada detalhe foi feito com muito cuidado, sendo produzidas mais ou menos 180 cópias, onde 135 foram feitas em papel e outras 45 em pergaminho. Algumas pesquisas calculam que a Bíblia de Gutenberg foi concluída por volta do ano de 1455. Com o primeiro livro impresso, houve um grande avanço para a tecnologia de impressão e tipografia. Segundo a Biblioteca Britânica, atualmente existem 48 cópias da Bíblia de Gutenberg, mas nem todas estão completas. E quem diria que hoje teríamos tão fácil acesso a esse grande instrumento de Deus? Assim como o primeiro livro impresso do mundo, que a Bíblia possa ser também o primeiro livro de nossas vidas. Segunda carta de São Paulo a Timóteo diz assim, abre aspas, porque a frase é dele, não é minha, tá? Toda a escritura sagrada é inspirada por Deus e é útil para ensinar a verdade. É útil para condenar o erro, corrigir as faltas, ensinar a maneira certa de viver. E isso para que o servo de Deus esteja completamente preparado e pronto para fazer todo tipo de boas ações. Em outras palavras, a palavra de Deus ensina o caminho da verdade e como a gente pode aplicar a verdade no nosso dia a dia. Claro. Eu tenho uma admiração muito grande por um historiador chamado Leandro Carnal. Ele até se autodeclara ateu, mas é um homem de muita sabedoria, muita sabedoria. Conhece muito sobre as religiões. E ele escreveu que a Bíblia é o texto mais influente da história ocidental. Ele, como historiador, dizendo isso, tem um peso, claro, mais forte do que eu dizendo, né? A Bíblia é o texto mais influente da história ocidental e que a importância dela não depende de fé. Tanto serve de base para diálogo, até para quem não acredita em Deus, como, por exemplo, o escritor José Saramago, que fez vários textos a partir daquilo que ele foi encontrando nos evangelhos. O Leandro Carnal também cita a inspiração da Bíblia para as artes. Ele fala assim, a Bíblia foi fonte de inspiração para Dante e sua Divina Comédia, para a criação de parte da música ocidental, como o hábito, por exemplo, de musicar os salmos. E ele ressalta que com 25 séculos de debates, a Bíblia ela continua presente na mídia, na literatura, nos grupos de WhatsApp. E conclui que não é possível entender o mundo sem ter lido as Sagradas Escrituras. Ele fala não num sentido de fé, mas numa perspectiva racional. E nessa perspectiva, as suas palavras já mostram a beleza, a grandeza e a importância da Bíblia. Mas eu quero, me inspirando, né, nesse primeiro passo dele, dar um segundo passo. Como alguém que crê, e eu creio, eu quero dizer que, para mim, a palavra de Deus é direção de vida. Eu não consigo imaginar as minhas escolhas se eu não tivesse a palavra de Deus como minha referência. Isso sou eu que estou dizendo. Porque é minha experiência de vida. Eu não estou falando que eu faço tudo certo o tempo todo, eu não estou falando que eu sempre consigo colocar em prática aquilo que eu leio, mas a palavra de Deus se encanta a razão, eu não tenho dúvidas que encanta ainda mais o coração. A palavra de Deus dá sentido à vida da gente, dá o direcionamento à vida da gente. Eu abro a palavra de Deus e eu digo, nossa, era exatamente isso que eu estava precisando. Mas isso não é um passe de mágica.
Mas eu acredito que seja realmente a inspiração divina. Por isso que eu quero pedir a luz do Espírito Santo. Roberto, me ajuda com uma música do Espírito Santo? Teodoro, pode ser? Sim. Então esse é um momento especial para pedirmos a luz do Espírito Santo. Enquanto meus bons anjos aqui, ó, cantam e tocam, eu vou pedir, vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Vinde Espírito Santo, vinde. Minha alma tem sede de Ti, ó meu Deus. Minha alma suspira por Ti. Diga isso. Minha alma tem sede de Ti, ó meu Deus. Minha alma suspira por Ti. Sopra em nós, sopra em nós. Somos Teus filhos, ó Pai, estamos reunidos em Teu nome. Sopra em nós, Teus filhos, ó Pai, estamos reunidos em Teu nome. Ó vento impetuoso, ó vento impetuoso, vem nesse lugar, fortalece o que é fraco com vem, sombra do Altíssimo, vem. E a palavra de Deus no Salmo 39 diz assim: eu vou ter cuidado com a minha maneira de viver, e eu não vou deixar que a minha língua me faça pecar. Enquanto os maus estiverem em volta de mim, eu não vou falar nada, nada. Fiquei calado, não disse uma palavra, nem mesmo a respeito de coisas boas. Mas com todo esse silêncio, o meu sofrimento ficou ainda pior. O meu coração ficava aflito. Quanto mais eu pensava, mais agoniado eu ficava. Então, eu comecei a perguntar: ó Senhor Deus, quanto tempo ainda vou viver? Mostra-me como é passageira a minha vida. Quando é que eu vou morrer? Como é curta a vida que me deste? Diante de Ti,
A duração da minha vida não é nada. E de fato, o ser humano é apenas um sopro. Ele anda por aí como uma sombra. Não adianta nada ele se esforçar. Ajunta riquezas, mas não sabe quem vai ficar com elas. E agora, Senhor, o que eu posso esperar? A minha esperança, Senhor, está em Ti. Você repete isso comigo. A minha esperança, Senhor, está em Ti. Livra-me de todos os meus pecados e não me deixe cair, Senhor. Que os tolos não zombem de mim. Eu não falo, eu não digo nada, pois Tu me fizeste sofrer. Senhor, em alguns momentos eu achei que eu estava morrendo. Senhor, ouve a minha oração, escuta o meu pedido, Senhor. Não te cales quando eu choro, Senhor. Como todos os meus antepassados, eu sou teu hóspede por pouco tempo. Desvia de mim o teu olhar para que eu possa ter felicidade, antes que eu vá embora e não exista mais. Olha o realismo do Salmo 39. Senhor, eu sei que eu sou um sopro, eu sei que eu sou tão pequeno, eu sei que minha vida passa muito rapidamente, eu sei que eu sou um nada, mas enquanto eu estiver nesse mundo, Senhor, cuida desse nada, me dá forças. Me ampara, Senhor. Vem com Teu poder, Tua bondade, Tua misericórdia. Restaura-me, Senhor. Coloca-me em pé novamente. Fortalece a minha vida. Fortalece os meus passos. Reveste-me de coragem, Senhor. Eu preciso da Tua força. Sozinho, eu não consigo, Senhor. Eu preciso de Ti, Senhor. Da Tua bondade, da Tua misericórdia. Vem com Teu poder. Vem, Senhor, sobre todos nós. Vem com Teu poder, Senhor. Senhor maravilhoso, me dá forças. Vem, Senhor. Vem, Senhor. Sopra hoje a minha vida, Espírito Santo. Sopra aqui nesse lugar. Se você está na tua casa, coloca as mãos assim para o céu, né? É de onde vem seu socorro. É no céu, é do alto que vem seu socorro. Vem, fortalece a mim, Senhor, que sou fraco, incapaz, errante. Me fortalece nessa noite.
as primeiras horas. Me retira do lugar de onde estou e me leva, Senhor, para a Tua presença. Porque a Tua presença é o que me basta, é o que me consola, é o que me mantém firme. Fortalece, Senhor, a minha vida, o meu coração, as minhas atitudes. Enche-me com o Teu poder. Rasga o céu, Pai, e derrama a Tua graça em minha vida. Sem Ti eu não sei viver. Sem a Tua palavra, sem a Tua santa palavra, eu me perco, eu não me encontro. Eu fico por aí, titubeando, errante. Sem a Tua poderosa ação na minha vida, Senhor, eu não sou capaz de dar nenhum passo. Eu venho aqui, aonde eu estou, pedir a Tua santa presença. Pedir que o céu se abra e a Tua graça seja derramada em minha vida. É a única forma de eu viver. Não existe outro caminho, outra forma, outro jeito, outra história a ser escrita, senão uma história que o Senhor escreva comigo. Reescreve, Senhor, os caminhos que eu errei. Reescreve as atitudes erradas que eu tive. Reescreve a história da minha vida. A partir de agora, eu quero caminhar somente debaixo do Teu olhar, do Teu Santo Espírito, da Tua graça em mim. Não quero nada que não seja Teu, Senhor. Não quero nada que não provenha de Ti. Abre o Teu céu, Senhor, sobre a minha vida. E derrama a medida certa da graça que o Senhor quer me dar. Eu estou aqui, pronto, para receber e viver uma vida inteiramente contigo. Rasga o céu, ó meu Pai, sopra hoje aqui. Vem, Espírito Santo, vem, vem, vem. Hoje é um dia muito especial, dia de São Jerônimo. E São Jerônimo tem tudo a ver com a palavra de Deus. Você vai entender agora, minha produção ajuda. Vai lá. São Jerônimo foi um homem de grande cultura. Era doutor nas Sagradas Escrituras, teólogo, escritor, filósofo e historiador. Foi ele quem traduziu a Bíblia pela primeira vez, do hebraico e grego, que eram as línguas originais da Bíblia, para o latim, a língua falada pelo povo da época. Sua tradução foi chamada de Vulgata, que quer dizer popular. São Jerônimo nasceu na Dalmácia, onde hoje é a Croácia, no ano de 340. Sua família era rica, culta e de raiz cristã. Ele era o único filho e herdou uma pequena fortuna de seus pais. Após a morte deles, Jerônimo foi morar em Roma, onde estudou retórica, que é a arte de falar bem. Apesar de vir de uma família cristã, São Jerônimo ainda não tinha sido batizado e só recebeu o batismo por vontade própria aos 25 anos. Depois sentiu em oração um chamado forte para viver a vida monástica, quer dizer, se tornar um monge. Foi nessa época que São Jerônimo descobriu o seu amor pela palavra de Deus e decidiu dedicar sua vida ao estudo da Bíblia, para transmitir o cristianismo em sua máxima fidelidade ao maior número de pessoas possível. Por causa desse objetivo e usando sua grande aptidão para aprender línguas, estudou hebraico e grego. Seu objetivo era compreender as escrituras nas suas línguas originais para transmitir um ensinamento seguro aos fiéis. O Papa Damaso queria uma tradução mais fiel possível do hebraico e do grego para o latim, e que, ao mesmo tempo, o povo pudesse compreender. São Jerônimo reunia todas as condições para fazer este trabalho.
Por causa disso é que temos hoje a Bíblia traduzida para o português e várias línguas. Essas traduções vieram da tradução popular de São Jerônimo. Esse trabalho durou muitos anos, pois ele procurava em cada versículo a tradução mais fiel possível, para que o povo conhecesse em profundidade as riquezas da palavra de Deus. Em sua tradução, além da extrema fidelidade aos textos originais, São Jerônimo mostrou uma grande riqueza de informações sobre a história da salvação. São Jerônimo morreu com quase 80 anos, no dia 30 de setembro do ano 420. Ele é o padroeiro dos estudos bíblicos, dos estudiosos da Bíblia. São Jerônimo, rogai por nós! Três frases de São Jerônimo. Quando rezamos, falamos com Deus. Quando lemos a Sagrada Escritura, é Deus que nos fala. Forte, né? A certeza de que ao abrir a Palavra de Deus, você está deixando Deus falar ao seu coração. Muitos começam bem, mas são poucos os que perseveram. Começar é fácil, né? Para tudo na vida, né? Não é assim? Agora eu vou fazer exercício. Ô, coisa boa! Faço inscrição na academia, né? Eita! Lê a Palavra de Deus. Todo dia vou ler um texto da Palavra de Deus, um trecho da Palavra de Deus. Depois de alguns dias você já está meio desanimado. Ele diz assim, começar, todo mundo começa, mas são poucos os que perseveram. A Divina Providência tudo dirige. O que considerais como um mal é remédio. Nossa, você sabe que essa frase, ela é, assim, para mim importante, porque eu mudei muito minha maneira de ver as coisas. Sempre fui muito ansioso, muito apressado em querer logo chegar a uma conclusão. E em muitos momentos da minha vida, foi só esperar um pouquinho mais de tempo e eu entendi realmente aquilo que aconteceu foi o melhor. Mesmo que naquele momento estivesse sendo duro, alguém que disse não, uma porta que se fechou, alguém que me tratou com um certo desprezo, mas passado algum tempo, opa, joio, trigo, eu fui vendo as coisas com mais clareza. Para que essa seja uma madrugada de discernimento para quem está precisando de boas escolhas. Mãe da Divina Providência, providenciai. Deus provê, Deus proverá. Deus provê, Deus proverá. Adriana Rodrigues, eu sei que você escreveu para a gente, que você mandou um pedido de oração. Alda Afonso, Deus provê, Deus proverá. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não falta. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Esses nomes todos que vão chegando, não importa, viu, gente, se é benfeitor, se não é benfeitor, a gente está colocando em oração, todos. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Eu preciso muito de você nessa madrugada. Se você pode, me ajude para continuar com esse programa. Eu preciso da sua ajuda. Se você pode, me ajude. Se não for fazer falta naquele pãozinho lá na padaria, faça a sua contribuição. Alcides, eu não estou podendo, filho. Não é para ajudar. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Eu acredito tanto nisso, sabe? Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê, Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Eu tenho visto as bênçãos, as graças de Deus sendo derramadas. Eu tenho visto recadinhos que vão chegando de todas as partes do Brasil. Deus provê,
Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Deus provê. Deus proverá. A sua misericórdia não faltará. Esses são mais alguns dos nomes que eu deposito aqui, ó, diante dessa imagem tão especial, né, para nós. A gente tem assim um carinho tão grande e uma fé tão grande. Santo Padre Pio. Santo Padre Pio nos acompanhou ao longo desse mês, assim como Nossa Senhora nos acompanha todos os dias. Por isso que a gente faz essa oração: Vinde Maria, chegou o momento. Valei-nos agora e em todo tormento. Mãe da Providência, prestai-nos auxílio no sofrimento da terra, no exílio. Mostrai que sois mãe de amor e de bondade. Agora que é grande a necessidade, assim seja. Maria, segura minha mão, não me deixe sucumbir, ensina-me a ser fiel. Ensina-me o caminho até a cruz. Vem, ó Mãe, ajuda-me a caminhar. Se eu desfalecer, segura minha mão, pra eu não desistir e até a cruz chegar. Três minutos de um novo dia, eu vou entrevistar o padre Claudiano Avelino dos Santos. Padre Claudiano, seja muito bem-vindo, muito bom dia. Aqui é Dalcides. Ô Dalcides, muito bom dia. Muito obrigado pela ocasião de estar aqui com você, com as pessoas que participam do seu programa aí. Agradeço a Deus essa ocasião de estar com você, que faz esse verdadeiro apostolado tão bonito, de estar ao lado das pessoas que, a essa hora da manhã, já estão carregando a sua cruz, pensando na sua vida, entregando ao Senhor as suas vidas. Muito obrigado, Dalcides. Padre, e meus parabéns pelo seu trabalho. Eu sei que o senhor nasceu em Valente, na Bahia, é religioso paulino, doutor em filosofia, atualmente é o superior provincial dos padres e irmãos paulinos no Brasil, a Pia Sociedade de São Paulo, e diretor editorial da Paulus Editora desde 2013. Eu imagino assim, o grau de responsabilidade, de problemas que o senhor deve enfrentar, de soluções que o senhor tem que trazer todos os dias. E por isso, eu te agradeço por gastar esse tempinho com a gente, falando de um tema que para nós é tão essencial. Ainda mais hoje, dia 30, é dia da Bíblia Católica. A gente falou agora há pouco sobre São Jerônimo, doutor da Igreja, padroeiro dos biblistas, e eu teria assim, algumas questões, perguntas para fazer sobre a Bíblia. A primeira delas é, por que é que a gente escolhe, enquanto Igreja Católica, o mês de setembro para ser o tal, entre aspas, mês da Bíblia? Por que o mês de setembro foi escolhido?
É verdade, Dalcides. Você lembrou bem, é o mês da Bíblia Católica. Eu sei que alguns irmãos evangélicos celebram essa data em dezembro. Mas como você bem lembrou agora há pouco, nós celebramos hoje São Jerônimo, dia 30, São Jerônimo. E como ouvimos há pouco, São Jerônimo foi um homem que se dedicou à palavra de Deus. E nós poderíamos dizer se dedicou à palavra de Deus de maneira adequada. Ele uniu no seu estudo, no seu relacionamento com a palavra de Deus, o estudo e a oração. Aí eu penso, e procurou fazer da palavra de Deus a regra de sua vida. Por isso atraiu também outras pessoas ao seu mesmo estilo de vida. Então, São Jerônimo é, digamos, o nosso modelo do modo adequado de ler a Sagrada Escritura, de ter a Sagrada Escritura como regra de nossa vida. Quando a gente fala sobre a palavra de Deus, eu estava dizendo agora há pouco, né? Eu um dia na vida descobri, depois de terem me falado tanto, mas eu não entendia dessa forma, eu comecei a entender que a Bíblia é luz para os meus passos. Mas isso não é poesia e nem bonitinho para a gente ficar cantando. Isso é uma verdade. Se não for a inspiração na palavra de Deus, eu tenho certeza que muitas vezes teria errado mais o passo do que eu costumo errar. A palavra de Deus é sempre fonte de inspiração, é sempre luz no meu caminho. Agora, isso que eu descobri num determinado momento da vida, né? E foi tão importante para mim, e isso está fazendo muitos anos, como é que a gente ajuda as pessoas a descobrirem a palavra de Deus, a importância da palavra de Deus na vida de cada um de nós cristãos? Olha, eu penso que nós podemos ajudar as pessoas a fazer essa descoberta, Dalcides, primeiramente educando as pessoas para ter um contato com a palavra de Deus, lendo aos poucos a palavra de Deus, buscando compreender. E também eu penso que é importante fazer essa leitura também contando com a ajuda das pessoas. É verdade, o Espírito Santo nos ilumina quando nos aproximamos da Bíblia com fé. Mas nós sabemos que nós fazemos parte de uma comunidade, nós somos a igreja. Então, devemos ler a Bíblia com a igreja, juntamente com as outras pessoas. E, às vezes, ter a humildade de perceber que nós não vamos entender tudo de uma hora para outra. O Espírito Santo vai nos iluminando, vai colocando pessoas em nossos caminhos para nos ajudar. Às vezes, o catequista, o padre, alguma pessoa instruída, alguma pessoa que já tem um pouco mais de experiência. Eu penso que esse é o caminho. Contato com a palavra de Deus e um contato humilde de quem deseja aprender, de quem sabe que o Espírito Santo fala no próprio coração, mas que o Espírito Santo fala também na vida das outras pessoas e fala sobretudo na igreja. O padre, eu era um molequinho lá no interior, em Piracicaba, interior de São Paulo, e eu sempre tive assim um gosto muito grande, uma curiosidade muito grande pelas coisas da igreja. E eu me lembro que com 12 anos de idade, eu procurei um padre na época chamado Padre Carlos Galhardo. E o Padre Carlos, na época, me falou assim: Dalcides, vamos começar lendo a Palavra de Deus pelo Evangelho de São Marcos. Começa por aí, porque eu fui com sede. Por onde é que eu começo? Começo pelo livro do Gênesis ou começo em algum livro especial? Aí ele falou: não, então vamos começar com o Evangelho de Marcos. E ele me apontou. Isso aí eu estou falando de 40 e não sei quantos anos atrás. E eu me lembro até hoje que eu, menino, com aquela sede, aquela busca, eu ouvi essa informação daquele padre, que até hoje faz um bem muito grande e eu sou muito grato. Porém, 40 e poucos anos se passaram. Hoje, padre, a gente tem assim um caminho melhor, um caminho mais certo para iniciar o estudo da Bíblia? Como é que é o jeito certo de ler a Bíblia? Dalcides, eu acho que a lição do padre Galhardo continua válida para nós até o dia de hoje. Por quê? Porque ele mandou você começar pelo Evangelho. A gente precisa ler a Bíblia, Dalcides, você sabe bem disso, nossos irmãos também já sabem, mas não é demais lembrar, a partir de Jesus Cristo. Mesmo quando nós lemos o Gênesis, e às vezes até nós encontramos
ali na Bíblia, batalhas sangrentas, tantas realidades difíceis, nós temos que pensar sempre em Jesus Cristo. Como é que a pessoa de Jesus Cristo ilumina, às vezes, até aqueles textos mais difíceis? Então, começar